O Edu, a Kai e o Dinho foram passear na fazenda. E olha o que vamos aprender. Educadinho vai ensinar o som dos animais. Quem sabe fazer o som que o patinho faz? Quá, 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 quá. É assim que o patinho faz. Educadinho vai ensinar o som dos animais. Então vamos aprender o som que Pintinho faz. Piu, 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 piu. É assim que Pintinho faz. E na fazenda também tem vaquinha e tem porquinho. Educadinho vai ensinar o som dos animais. É hora de imitar como é que a vaquinha faz. Mu, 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 mu. É assim que a vaquinha faz. Educadinho vai ensinar o som dos animais. Essa vai ser difícil. Como é que o porquinho faz? Roink, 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 roink. É assim que o porquinho faz. E agora que todos aprenderam, vamos fazer de novo, começando pelo patinho. Vamos lá! Quá, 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 quá. É assim que o patinho faz. E agora é a vez do Pintinho. Piu, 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 piu. É assim que o Pintinho faz. E a vaquinha passeando no curral, como é que ela faz? Mu, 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 mu. É assim que a vaquinha faz. E o porquinho, como é que ele faz mesmo? Roink, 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 Tá certo. roink, roink, roink,